Este é o novíssimo All New Trailblazer. Ele é o SUV mais barato da Chevrolet nos Estados Unidos. Parte de $19 mil. Não fosse pela vontade, né, de ser imponente dele e pela altura, eu facilmente o chamaria de hatchback. Isso com a ótica aqui do mercado norte-americano, tá? Por ele ser bem compacto, bem pequenininho mesmo. São 5 versões disponíveis. Esta aqui é a LS, com a tração dianteira. A transmissão é CVT. E o consumo dele, na cidade, 28 milhas por galão e na estrada, 31 milhas por galão. É uma média, como sempre, né? O custo anual de combustível desse carro, tem informado isso sempre, porque as marcas sempre deixam isso disponível, né, para o consumidor ter uma noção, uma referência, é de $1.400. Ele é bem altinho mesmo. Isso, observando ele como um SUV compacto. Ele tem essa altura mais evidente. Ele é disponível em 2 motores. 1.2 turbo de 137 HP e 1.3 turbo. De 155 HP. Este aqui é o 1.2. Vou dar a partida agora. Vamos lá, tô com a mão esquerda aqui. E mesmo ele sendo simples para o mercado norte-americano, já vem com freio de estacionamento eletrônico. Também tem um sistema que avisa se o carro sai da faixa. Os controles de estabilidade e tração são obrigatórios aqui nos Estados Unidos. Vamos ver aqui a multimídia. Uma tela pequenina, acho que é de 7 polegadas. Olha lá, como em todo Chevrolet, compatibilidade com Apple CarPlay, Android Auto. E algo muito comum por aqui, o Wi-Fi no carro também. Você contrata o plano e pronto. Os comandos aqui de áudio, piloto automático e o alerta de colisão. Deixa eu ver o que aparece ali. Olha lá. Collision Alert. Agora, muito espaço aqui atrás. Gente, olha isso. Ele é bem espaçoso mesmo, mesmo sendo compacto. Pena que, bom, posso dizer desta versão que eu tô gravando, pena que não tem saída de ar-condicionado aqui, né? Ainda mais nesse calor da Flórida. E quem senta no meio não tem um encosto de cabeça. O cinto é de 3 pontos, mas não tem encosto de cabeça. Nesta versão aqui os bancos são de tecido, e aí tem uma coisa que meu marido até sempre fala. Bancos de tecido geralmente são mais macios, né? Então, são bem confortáveis os bancos. Quem não pode ter o Blazer, compre o Trailblazer. É o filhotinho, gente. Uma gracinha. Eu curti demais. O preço final dele, $22.990.
Eu sou Estefânia e você está no Supercar Brunette. Novo por aqui? Inscreva-se no canal. Para assistir mais vídeos, é só clicar nas miniaturas. Ah, e eu também tenho um canal de Casas dos Sonhos. É só clicar na minha outra foto.